esse é o Diego Conce. Bem-vindo ao meu canal. Se você é novo aqui, já se inscreva, deixe seu like, seu comentário e me siga no Instagram, arroba Diego Conce, _ no final. E quem está aqui comigo hoje, olha aqui, de óculos. Opa! Ceará na gringa. É eu mesmo! A gente vai gravar um vídeo top. Vai gravar um vídeo top pra vocês também. Já vai no canal dele, já segue ele no Instagram. O link do canal dele tá na descrição. E se você é novo, seja muito bem-vindo. Eu te peço já, se inscreve aqui embaixo, galera. Ó, tem um botãozinho de inscreva-se. Clica aí, se inscreve, porque isso você ajuda o canal a crescer. Pra mim ver que você está gostando dos conteúdos. Isso me motiva a fazer mais vídeos pra vocês. Então, por favor, se inscreva no canal pra me ajudar, beleza? Galera, hoje o vídeo de hoje a gente vai mostrar pra vocês a diferença da gasolina Brasil versus Estados Unidos, tá? Eu tô com uns galão aqui no carro. O que eu vou fazer, galera? Eu vou pegar o preço atual da gasolina da minha cidade de Porto Alegre hoje e vou botar aqui, eu vou converter o valor pra botar um litro aqui pra você ver quanto que vai dar um litro de gasolina aqui nos Estados Unidos. E depois eu vou completar com o valor de um litro do Brasil, quantos litros eu consigo botar aqui nos Estados Unidos, galera. Então, tipo assim, no Brasil hoje tá R$7 um litro. Eu vou te mostrar com 7 dólares quanto de gasolina eu consigo levar pra casa. Porque na verdade, galera, não adianta converter, é um por um. Porque eu recebo em dólar, então pra mim um dólar é como se fosse um real. Né, será? As pessoas falam, ah, mas 7 dólares dá tantos reais. Galera, pra nós 7 dólares é 7 dólares e 7 reais é 7 reais. Então eu vou pegar o preço da gasolina do Brasil e vou te mostrar quanto de gasolina eu consigo levar embora aqui, beleza? Fica nesse vídeo e não sai daí. Tamo junto. Cuida! Aí, Ceará, ó, foi pra meio tanque lá. Tava quase na reserva. Tava quase na reserva, foi pra meio tanque de gasolina. E um detalhe, galera, você que não sabe, eu fui frentista no Brasil. Nossa. Meu primeiro emprego de carteira assinada com 18 anos foi de frentista, galera. Então, esse cheirinho aqui, ó, gasolina. Meu Deus do céu. Isso aqui não saía de mim, cara. O pessoal no ônibus ficava me olhando assim. Que viagem é essa, véi? Cansei de pagar gasolina, sabia? Sabe o que o pessoal fazia comigo? Abastecia o carro. Aí eu falava assim, tinha uma opção de pagar na pista pra mim ou pagar dentro da loja. O pessoal dizia assim pra mim, não, eu vou pagar lá dentro. E eu ficava bobo assim do lado olhando, o cara ia com o carro assim, ó. É. Quando eu chegava na loja, o cara desviava e saía embora, cara. É, viu? Várias vezes eu enchi tanque com os caras de graça, vinha descontado do meu salário, cara. Eu ganhava R$700 e nós tínhamos que pagar tanque de gasolina pros caras. Eu ficava mó triste, porque pô, primeiro emprego. E o dono não tem prejuízo não, né? Não, porque eu tinha que pagar, cara. Várias vezes, não foi uma nem duas. O cara falava, não, eu vou pagar lá dentro. Aí o cara ia com o carrinho assim, mano, ó, saía pra pista e ia embora. E eu ficava com uma cara de triste, de choro, pensando, rachei na grava, tem que pagar. Aqui não tem isso não. Não, aqui não tem isso não, porque aqui quem abastece é a gente. Abastece a gente. Então você e a frentista fiquem ligados, porque ó, cara, cansei de pagar gasolina pros outros. Tamo junto. E aí, Cerazão? É aquela truck lá nova, você até comprou uma truck agora. É minha. Tá... É dele. É do banco. Tá certo, tá pagando, né? É do banco. Bicho tá chique demais, cara. Como é que não fica, né? Aqui. Muito gastadora? Tá doido, bebe muito ali, viu? V8, né? Temos que fazer um vídeo pro canal mostrando ela, será? V8. Mostrando quanto é que tu pagou. Nada acelerado é um... A boca dele, mas assim... Mas tu anda o dia a dia com ela pra trabalhar ou tu vai com o Fuso? É. Não, vou trabalhar com ela. E o Fuso, então, é só pra dar voltinha. O Fuso é só construção. O cara vem pros Estados Unidos, sei lá, do Ceará, lá de Olinda. Tá doido, mano? Como é que é lá? Lá de Fortaleza mesmo. Sai lá de Fortaleza, o bicho chega aqui nos Estados Unidos, anda de Fuso e de truck, de Dodge, caminhonete da Dodge. É, o Fuso nova. Fuso pra curtir e a caminhonete pra trabalho. Galera, que eu tô falando, quem pode, pode, né? Estados Unidos é Estados Unidos, não adianta. Galera, é o seguinte, ó, estamos chegando aqui no posto, tá? Tô num posto aqui que não é um posto tão conhecido, então provavelmente a gasolina é um pouco mais cara, que eu já fiz de propósito pra poder você ver a diferença do preço. E eu vou te mostrar agora, galera, quanto que a gente vai levar de gasolina com o valor de um litro de gasolina do Brasa. Então é o seguinte, vou virar o carro pro lado de carga, depois eu já vou aproveitar pra abastecer o carro, né? Primeira vez que eu não tô vindo no posto porque eu tô sem gasolina, que geralmente eu só venho quando eu tô sem gasolina. Meu irmão, não sei como. Eu vim pra gravar um vídeo pra vocês. Se o carro ficar aqui sem gasolina, vou dizer um negócio. Merece levar chibata. Vamos abrir o porta-mala aqui, ó. Aí, galera, é o seguinte. Nesse exato momento agora, eu vou ligar pra um amigo meu no Brasil pra saber quanto que tá a gasolina no Brasil. E você vai ver quanto que eu vou levar de gasolina aqui nos Estados Unidos, beleza? Fez as contas aqui, um galão tem 3 litros, 780 mais ou menos. A gasolina aqui tá 3,15, eu dividi pelo galão, tá saindo 0,85 centavos nos quebrados, um litro, tá? Hoje, lá na minha cidade, Porto Alegre, tá 7,9 o litro da gasolina. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou botar aqui primeiramente, como se fosse botar um litro para você ver quanto que daria. Depois eu vou completar o restante das 7 dólares para ver quanto que eu levo. Mostrar aí o preço aqui pro pessoal, né? 3,15, ó. 3,15 da comum. Aí tem 3,60 plus e 4 dólares a outra. Ó,
botar aqui agora. Zerou, zerou? Zerou lá, ó. Zerou. Vou botar como se fosse o preço de um litro, tá? Ó, já passei. Passei 10 centavos. Isso aqui seria um litro de gasolina. Passei. Que no Brasil custa R$7,09 na minha cidade. Aqui deu 94 centavos e ainda passou um pouco. Que o preço, que aqui como se fosse... 296. É. Convertendo, né? Agora, galera, é o seguinte, o que eu vou fazer? Eu vou completar até dar R$7,09 pra você ver quanto de gasolina eu conseguiria levar. Só não posso parar muito tempo, porque senão a bomba vai travar. Essa gasolina tá com um cara de álcool, né? Não, mas é diferente mesmo. Olha aqui, galera, a cor da gasolina. Tá, mano, bem clarinha, né, velho? Ó, já foi um, vamos pro outro. Como se fosse R$7, né? Pode falar lá, né? Ó, já deu $3 ali, gente. Como se fosse R$3. Então ali eu já levei 3 litros 780. Calma. Né? Aqui é assim, galera, não se preocupe. Aqui ainda joga pro santo ainda, viu? Ó, vou completar até 7. Opa! 29, aí. É. Galera, então é o seguinte, ó. Vai lá, isso aqui é o que eu levaria com o preço de um litro de gasolina no Brasil. Galera, antigamente daria muito mais se a gasolina subiu, tá? Então, ó. Se fosse antes, será? Quando eu cheguei aqui era 1,59. Eu levaria 3 vezes isso daqui. Então hoje, o preço de um litro lá em Porto Alegre, eu levo. Aqui tem 3. Ó, eu não enchi tudo aqui, tá? Então aqui tem 3 litros 780. ML. Vamos botar que tenha 3 litros 600, mais 3, aqui tá bem cheio, mais 3 litros 780, sim. Dá 6, 7 litros, 7 litros e pouco, e aqui deve ter mais 1 litro, galera, faria mais ou menos 8 litros de gasolina com o valor de 1 litro do Brasil. É. Isso aqui, né, entenda que isso aqui é 100, é como se não, não convertei. Exato, exato. Né? E aqui, gente, não é 2 litros e 200, aqui é 2 galões e 200, tá? Que eu levei, e aqui ele falou, o Sarah falou. Deu 7 dólares e 10 centavos, que seria para mim R$7,09 lá de Porto Alegre, que é o preço da gasolina. Então, boto no Brasil com 7 dólares, 7 reais, eu levo isso daqui para menos isso aqui. Nos Estados Unidos, com 7 dólares, eu levo praticamente 8 litros de gasolina. Em detalhe, tá caro, galera. Deve tirando onda, não, né? Não, gente. O pessoal fala assim, pô, tá caro, Diagão, aqui na escola se tu abastece o carro, tu come. Sim. Galera, é que tá caro pra gente, porque como eu falei, quando eu cheguei aqui, eu pagava R$1,59, galera. Então eu levaria muito mais gasolina. Agora eu vou botar aqui, né, essa gasolina aqui dentro, e eu vou botar no meu carro, porque é um carro. E eu pensando que o cara ia... Rapaz, eu pensando que o cara ia botar na minha... Olha lá. Esse é o tal do mula. Dá-lhe nele, editor. Dá-lhe nele, editor. Tá indo, será? Tá, tá. Não tá indo, não, hein? Você é burro, cara. Editor! Chibata! Não, acho que tá indo sim. Não tá fácil, né, galera? A gasolina subiu, o camarão deve... Também, meu irmão, olha o carro que o cara anda. A moleza. Rapaz, eu acho que eu vou fazer. Não. Eu vou fazer teu curso, o curso, rapaz, lá de... Fala aí agora sobre o curso. Agora tá indo, destravei. Né? Fala aí. É o seguinte, ó, se você quer uma profissão, chegar dentro de uma profissão, meu curso de tatuagem online, galera, link tá aqui na descrição. Já chega nos Estados Unidos já sabendo fazer alguma coisa, e você sabe, tatuador é aquilo, você faz o que você quiser com suas mãos, né? Então se você vai pra qualquer lugar do mundo, você vai tatuar. Também em breve a gente tá lançando um curso de Ceará massa aí também sobre Thai, então fique esperto, que a gente tá pensando em vocês, às vezes a galera quer chegar já... Né, com uma experiência, você tá vindo já com visto de trabalho bonitinho, mas não sabe o que fazer da vida. Logo você vai saber. Vamos lá. Ceará. Tá dando certo aí? Tá, agora foi. Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixa seu like, segue lá no Instagram, @DiegoConsta, underline no final. Já segue lá o Ceará também. Ceará, gente boa demais, tá aqui o Instagram do Ceará, vai aparecer aí na tela. @Ceará na gringa, né, Ceará? Na hora! E também, galera, já se inscreve no canal dele, tá bom? Fala que veio aqui no meu canal. E se você gostou de vídeo assim comparativo, comenta aí embaixo que a gente faz mais vídeos, eu chamo o Ceará. O pessoal gosta quando o Ceará aparece, que o Ceará é resenha. A gente faz mais vídeos comparativos, tipo, ah, quanto que eu compro o quilo da picanha no Brasil? Quanto que eu pago aqui? Quanto que daria com o valor, esse pedacinho de picanha? Então comenta aí embaixo, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, e quando for o comparativo da picanha, pode me chamar, viu? Vagabundo!